Rapaziada, beleza? Bora pra mais um vídeo aqui no canal. Mais um vídeo de PES 2019 Mobile. E mano, bora pra mais um baú open aí, né, cara? Peço pra você estar seu like aí, né? Se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, mano, beleza? E compartilha, mano. Uma 11 mil inscritos aí e tamo junto. Rapaziada, vamos lá, né, mano? Vamos lá. Pegar esses empresários aí, né, mano? Contar quatro par de bola ouro, beleza? No quarto pé a gente clica. Cliquei no quarto pé. É, bola ouro, né, mano? Bola ouro. Bola ouro, doidão. Aí é foda. Mas vamos aí, mano. Vamos aí. Testar o bug lá, né, mano? Contar 10 bola preta. Uma, duas, três, quatro. 5, 6. Eita! 7, 8, 9, 10, cliquei. Mano, o tanto de bola preta que passou ali, doidão. Buga, mano. Ah, velho, tá de sacanagem, hein? Konami tá me odiando, só pode, velho. Mano, passou 5 bolas pretas grudadas ali, mano. Cê é louco. Vamos lá, mano, vamos lá. 4 par de ouro. Passou 2, 3. No próximo já, hein? Cliquei num trio, mano. Trolando, velho. Não vendo nada nesse bagaço, mano. Konami tá trolando, velho. Cadê a lógica do jogo, mano? Das probabilidades. Vamos lá, mano. Vamos lá mais uma vez. Agora vai, mano. Agora vai. Tô demorando a passar a bola preta. Vou clicar na próxima, mano. Mano, se não bugar, eu desisto. Não buga, mano. Mas veio lenda, né, mano? Lenda mais que eu já tenho. Meu Deus. Devo ter testado esse bug antes, né, clã? Meu Deus. Tá osso. Tá osso, né, clã? Só que vai ter vingança com essa box. E vocês vão ver. Rapaziada, sábado vai ter um vídeo aí muito insano no canal. Muito engraçado também. E que envolve muita loucura, né? Então, mano, vocês não podem perder. Faz 5 horas o vídeo vai estar no canal no sábado, beleza? Tamo junto. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Rumo aos 1K, mano. E compartilha o vídeo, né, mano? Tamo junto. É nóis, rapaziada. E é isso aí, né, doidão? Fui.